Olá a todos! Bem-vindos ao TST. Hoje, vamos explorar o mundo incrível dos animais e descobrir algumas curiosidades surpreendentes sobre eles. Vamos lá! Você sabia que os elefantes são os maiores animais terrestres? Mas você já se perguntou quão rápido um elefante pode correr? Acredite ou não, um elefante pode correr até 40 km por hora. Isso é mais rápido do que a maioria dos humanos.